primeiro-ministro congratula Bispo Fung de Seze Bokou. Comunicado à imprensa na BGMN acessa o CIMEI de gabinete primeiro-ministro, chefe do governo Kairala Sanan Guzmão, ratou voto parabéns para Bispo Fong Diocese Bocou, Dom Leandro Maria Alves, na décima ordenação episcopal e a Igreja Catedral Bocou, sexta nem. Sarana Husu Badong Leandro Atusaina Faten servidor nebe diak nune bele servi sarani no makrera. Dom Leandro retang nomeação husi Papa Francisco nebe mak anuncio husi Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva SDB e halorong rua nuras nen ful nabril tinane hodi substitui matebian Dom Basílio do Nascimento nebe hakoto is e atina ring rua rua nuras nidam. Dom Leandro Maria Alves, Murici Hermera e Loron Sanulo Fulang Mayu Tinaring Ida Atusia Hitu Nulo Resinhat, Husi Aman Graciano Alves, No Inan Maria Santina da Costa Tilman, No Ang Dahat Husi Maung Aling na Insanulo Resinhat. Adere Tusimenis, Benvindis Simenis, Jemen.